conforme a mãe tá falando, não, né, não. Aí aqui, ó, agora tem umas bananas aqui, ó, banana d'água, que já tá ficando muito madura. Eu vou fazer aqui um doce. Aí ela escuta lá da sala, tá? Lá da sala. Escuta que eu tô aqui cortando. Vê barulho de prato. Vê barulho de panela. Aí quem é? Vem correndo. Vem correndo. Por quê? Porque sabe que vai sair alguma coisa aqui. Vai ter fumaça aqui na cozinha. Aí como ela fica, olha só o olho, vidrado, bota a mão na cintura, né? Fica vidrada. Aí ela vai ver que o negócio não tá pronto ainda. Daqui a pouco ela, ó, sai fora.